Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. Muito de convidar toda a comunidade para a nossa festa junina municipal. Nós gostaríamos de convidar toda a comunidade para participar da festa junina municipal, que vai acontecer que dia? Que dia vai acontecer? Sexta. Sim. Nós gostaríamos de convidar a toda a comunidade para, no sábado, participar da nossa festa junina municipal. O ano passado ela foi aqui no Pontal e esse ano ela vai se realizar no centro. Então fica o nosso convite, as escolas irão se apresentar, todas as escolas, teremos o grupo também da maturidade ativa e a participação também do Circo Amp. Então fica o nosso convite a toda a comunidade para festa junina. A festa junina, que dia? Sábado. Sábado. Ah,